Os carrão aí, ó, foi dado talento ontem. Tô comendo essa aí aqui, mas com a minha foguinha. Meti uma cerinha. O pretinho tá como, né? Chama no brilho do pretinho. Tinha um polimento nas rodas também. Aí ficou bonzinho. Serei o chassi ontem. Badana por dentro também do Betinho, serei. Serei por fora. Chassi, para-choque. Tudo no grau. Chama. Daqui a pouco mais tem live, sentido açaí. Você tá doido. O Márcio comprou outra roda de alumínio pra nós botar aí. Vou botar quando eu voltar. Vai ficar show, hein? Ficar tudo certinho. Um pouco mais vamos se botar. Dariel vai pra São Paulo. Vai com a carreta branca hoje. Já bora começar mais uma semanada. Até dormi pra passar aqui de dia, porque aqui de manhã cedo é muito tesão. Aí.
na vista da CGI, não tem pra bater. Olha só, né? É muito top. Top demais, demais. Chegar lá e sair, descarregar e depois voltar na toda. Uma pena. Voltar não, né? Tem que ir pra não. Ai, ai, ai. Nome do Brasil. Pera. O cara só tem que se cuidar nas curvinhas, porque eu vou ter umas curvinhas de nós. Mas é top de andar aqui. Sombrinha. Ninguém é bobo.